Oi, gente, olha, no Saúde Express de hoje a gente vai falar de um assunto super importante, viu? Uma doença que não tem cura, mas tem tratamento e muita gente negligencia. Tô aqui com a doutora Cris Takeda, minha xará, tudo bem? Tudo bom, Cris. Quem tem o vírus HIV? Tem AIDS? Não, na verdade, você tem pessoas que têm AIDS, que é um estágio avançado da infecção pelo HIV, quando a imunidade já está mais enfraquecida, porque o vírus do HIV foi enfraquecendo ao longo do tempo. E nós temos pessoas que têm um HIV, mas ainda não estão nesse estágio avançado da doença. Há outras formas de você contrair o HIV, né? Então, se você se expuser a sangue de uma pessoa que tem um HIV, é uma forma de você se infectar. Também mães que são portadoras do HIV e não sabem que tem um HIV e acabam amamentando a criança ou mesmo durante o parto, porque não deu tempo dela começar o tratamento, elas podem transmitir na hora do parto e podem transmitir depois na amamentação HIV para seus filhos. É importante então, doutora, ter prazer com saúde. E hoje em dia existem vários tipos de preservativos, preservativos com sabores, de látex, de outros materiais que são mais finos, que trazem mais sensibilidade, com substâncias que aumentam o prazer. Então, sim, hoje a gente tem que praticar sempre o prazer com saúde. Se você tem HIV, você pode abraçar e beijar o quanto você quiser, porque o beijo não transmite HIV. É uma pergunta, inclusive, muito comum que as pessoas nos fazem. Eu tenho que separar meu copo, tenho que separar meu talher, minha roupa tem que ser lavada separado. Não, é vida comum que se segue. Alguns utensílios em específico, uma lâmina de barbear, porque pode ter contato com sangue, um alicate de unha que pode ter contato com sangue, esses a gente pede que realmente não sejam compartilhados. Idealmente, a lâmina de barbear não é para ser compartilhada, até porque pode transmitir outras coisas além do HIV, pode transmitir hepatite, pode transmitir hepatite B, hepatite C. Então, esses itens que realmente têm contato com sangue, o ideal é não compartilhar nunca. É isso, gente. Saúde sempre! We'll be right back.